Bom dia, pessoal. Bom Bom dia, dia, professor. professor. Joia, Aninha, Alfredo, beleza, André. Bom dia, Felipe, bom dia, Isa. Bom dia, André. Tudo bem? Tudo, e você? Tudo bem. Então, estamos de volta para mais um sabadão de física, certo? Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o conceito de resistência elétrica, tá bom? Acho que é isso, né? Na aula passada a gente falou sobre corrente elétrica e eu falei um pouquinho sobre a potência elétrica. É isso? Ô, Gretchen, você é meu secretário, tá? É isso mesmo, né? Tá bom. Então, olha só. A gente estava falando, estava conversando assim. A conversa era nesse tom. Quando você estabelece uma diferença de potencial nos extremos de um condutor, cria-se nesse condutor um campo elétrico. Esse campo elétrico ajuda a arrancar elétrons das camadas de valência dos átomos, e esses elétrons livres acabam constituindo um movimento ordenado, tá? Um fluxo de elétrons através do condutor. A esse fluxo de elétrons nós chamamos de corrente elétrica. Definimos na aula passada o que era corrente elétrica, a intensidade de corrente, falamos um pouquinho sobre o trabalho da força elétrica e a potência elétrica desenvolvida, certo? Tá, mas tem um detalhe importante que a gente não conversou na semana passada, tá? Eu conecto um condutor aos polos de uma bateria, forma-se nesse condutor uma corrente elétrica, forma-se aqui um fluxo de elétrons. No caso dos condutores sólidos, no caso dos metais, por exemplo, o fluxo de elétrons tem sentido oposto ao sentido convencional da corrente. As forças elétricas que movimentam essas cargas realizam o trabalho. Agora, uma coisa que em princípio passou despercebido e que só foi notado pela primeira vez pelo engenheiro alemão Georg Simon Ohm, é que, apesar de a intensidade da corrente elétrica depender da DDP do gerador, ela também depende das características do condutor. Então, o que o Ohm percebeu é que condutores diferentes, submetidos a uma mesma DDP, apresentavam intensidades de corrente diferentes. Tá? Então, o Ohm começou a imaginar que condutores deveriam oferecer uma certa resistência à formação da corrente elétrica. Tá? Então, ele imaginou que esta resistência interferia no valor da corrente. Tá? Da maneira como o Ohm pensou, resistência elétrica deveria ser uma característica inversamente proporcional às intensidades de corrente. Condutores que apresentassem muita resistência à formação da corrente tinham a tendência de formar correntes elétricas mais baixas. Condutores que apresentavam pouca resistência à formação da corrente tinham apresentavam intensidades de corrente mais altas. Certo? Então, Ohm definiu o conceito de resistência elétrica como sendo uma característica inversamente proporcional à intensidade da corrente. Por outro lado, ele também imaginou o seguinte, né? Para que dois condutores diferentes apresentassem a mesma corrente elétrica, eles deveriam ser submetidos a DDPs diferentes. O que apresentasse maior resistência precisaria ser submetido a uma DDP maior. O que apresentasse menor resistência deveria ser submetido a uma DDP menor. Então, da mesma forma que a resistência do condutor era inversamente proporcional à corrente elétrica, a resistência também era diretamente proporcional à DDP necessária. Daí, então, o Ohm postulou que resistência elétrica do condutor deveria ser a relação entre a DDP e a intensidade da corrente formada. Assim, a resistência seria diretamente proporcional à DDP aplicada e inversamente proporcional à intensidade da corrente produzida. Tá? Então, Ohm definiu resistência elétrica de condutores como sendo a relação entre a DDP aplicada ao condutor e a intensidade da corrente elétrica obtida.
Como o DDP é medido em volts e corrente elétrica é medida em amperes, a resistência de um condutor deve ser medida em volts por ampere. E a unidade volt por ampere, no sistema internacional, em homenagem ao trabalho desse engenheiro alemão, ganhou o nome de Ohm e passou a ser representada pela letra ômega maiúscula. Tá ok? Então, todo condutor apresenta resistência elétrica. Você submete o cara a uma certa DDP e forma uma corrente elétrica. Tá certo? Se você dividir a DDP pela intensidade da corrente, você tem a resistência elétrica daquele condutor. O condutor pode ser um aparelho muito simples, pode ser um aparelho complexo, tá? Ou pode ser simplesmente um pedaço de fio condutor. Submeteu uma DDP, formou uma corrente, ele tem uma resistência elétrica dada por essa relação. Tudo bem? Agora vamos pensar especificamente nos fios condutores, tá? Eu não quero pensar em aparelhos elétricos em geral. Vamos pensar só nos fios condutores. Eu submeto um fio condutor a uma DDP, forma uma corrente, ele tem uma resistência elétrica. Agora, um fio condutor vai, por conta dessa resistência, vai acabar consumindo energia elétrica. E o que ele vai fazer com essa energia elétrica? Ó, pensa bem, quando você liga um aparelho, um circuito elétrico, por exemplo, você pega um aparelho de TV, liga na tomada, tá? Forma-se uma corrente elétrica nesse circuito. Os fios condutores, tá? Eles estão sob uma certa DDP e forma-se neles uma certa corrente elétrica. Os fios condutores consomem energia elétrica. Mas o que, é que eles fazem com a energia elétrica? Se você pegar um pedaço de fio de cobre, desencapar as duas pontas e ligar na tomada, pode apostar que vai haver consumo de energia elétrica. Não, se você fizer isso, é claro, vai cair o disjuntor, vai apagar tudo, etc. Mas supondo, vamos exagerar então. Pega um pedaço de fio de cobre e liga nos polos de uma pilha. Tá? Vai haver um consumo de energia elétrica. Forma-se uma corrente elétrica nesse circuito e o fio consome energia elétrica. E ele faz o quê com ele? O que acontece com a energia elétrica que o fio consumiu? Você não sabe? Tá, se você fizer essa experiência, você vai perceber rapidinho, tá? Minha sugestão é, não faça se você não souber o que está fazendo, tá? Porque a hora que você pega um fio condutor e liga nos polos de uma pilha, você forma nesse circuito uma corrente muito intensa e tudo vai esquentar muito rápido. O fio vai esquentar rápido, consequentemente a pilha vai esquentar rápido, e quando a pilha esquenta rápido demais, existe um perigo de explosão. Tá certo? Então você vai fazer essa brincadeira, por pouco tempo. Tá? Liga o fio condutor nos polos da pilha e imediatamente você percebe que o fio condutor esquenta. Esquenta bastante. Então, condutores, fios condutores em geral, recebem energia elétrica e devolvem toda essa energia na forma de calor. Ah, mas por que acontece isso? Por que quando você faz circular uma corrente elétrica num condutor, ele esquenta? Bom, na realidade o processo é assim. Quando você liga o condutor aos polos de uma bateria, de uma pilha, a bateria ou a pilha fornece energia elétrica para esse circuito. Os elétrons, então, recebem essa energia elétrica e entram em movimento ordenado. Como eles estão recebendo muita energia elétrica, a tendência é transformar essa energia potencial elétrica em energia cinética. Então, elétrons deveriam sair acelerados e a velocidade deles deveria aumentar sempre. Só que existe um problema, tá? O caminho dos elétrons não é um caminho livre, tá? Os elétrons entram em movimento ordenado, mas no meio do caminho eles vão encontrando átomos. Gente, eu caí? Alguém? Não. Ele travou. Eu acho.
Oi, Isa, tenta parar a gravação, por favor. Ah, eu que virei host. Então vamos continuando, tá? Depois desse pequeno incidente, vamos voltar à nossa conversa, tá? Condutores, fios condutores, quando submetidos a uma certa VDP, formam uma corrente elétrica e acabam esquentando. Normalmente, esse esquentar é bastante rápido, né? Alguns fios condutores acabam trabalhando a uma temperatura muito alta, a temperatura até relativamente perigosa. Você sabe disso porque você liga equipamentos elétricos, por exemplo, a meninada aí costuma usar secador de cabelo, por exemplo. Equipamentos de alta potência normalmente trabalham com correntes um pouco mais intensas e o fio condutor esquenta. Tá? Você percebe isso? Você usa o secador de cabelo durante um certo tempo e depois, quando você vai tirar o plug da tomada, o plug está quente, o fio está quente. Não é verdade? Então, o que está acontecendo? Esses caras estão transformando energia elétrica em energia térmica. Tá? Então, a gente define como resistor aos aparelhos elétricos ou equipamentos elétricos cuja única função é consumir energia elétrica e devolver energia térmica. Se o cara só faz isso, ele é um resistor por definição. Tá? Então, entra nessa classificação o fio resistor do chuveiro elétrico, o resistor do ferro elétrico, o resistor do forno elétrico. Todos os aquecedores elétricos funcionam pelo mesmo princípio. Tá? É um fio condutor que tem uma certa resistência e que, portanto, acaba dissipando energia elétrica na forma de calor. Normalmente, os fios condutores, para terem uma resistência elétrica razoável, eles precisam ser muito longos ou muito finos. Ou melhor, uma combinação dos dois, tá? Fios de alta resistência elétrica normalmente são fios muito finos, tá? A gente diz que eles têm a bitola muito estreita, e são fios muito longos. Tanto é que, nas primeiras experiências do Ohm, para ele encontrar resistências elétricas de valores consideráveis, ele tinha que trabalhar com fios muito longos. E para que os fios não ficassem embaralhados em cima da bancada, logo ele adquiriu, e os outros que estudavam resistência elétrica de materiais, acabaram adquirindo o hábito de pegar esse fio muito longo e enrolar em espirais, fazer uma mola, uma molinha com o fio, para que ele ficasse mais curto e não ficasse embaralhado em cima da mesa. Tá? Desse hábito de transformar fios condutores muito finos e muito compridos em molas, não são espirais, eu usei a palavra errada. Né? A gente já sabe que isso não é uma espiral. A mola é uma... Fala a palavra mágica. A mola é uma... Putz! Fugiu. Não é espiral, né? A mola do caderno, aquela que prende as folhas do caderno e tal, essa mola é uma mola... Senoidal? Senoidal? Senoidal não, seria um caderno esquisito, né? Um caderno... Tá, dá para fazer, mas ia ficar muito engraçado. Helicoidal. Ok? Esse formato de mola é chamado de helicoidal. Minha amiga, helicoidal, de onde vem isso? Helicoidal. Oide, né? É um sufixo que significa em forma de. Tá? Por exemplo, android, andros, homem, oide, em forma de. Um android tem forma de homem. Tudo bem? Helicoide. Helicoide em forma de hélice. Hélice. Hélice de navio? Hélice do ventilador? Exatamente. Exatamente. É daí que vem essa palavra. Mas é que, na realidade, isso foi pensado assim. Ó. Imagina um avião, tá, que ainda tem motor a hélice. Tudo bem? Se o avião ficar paradinho no solo e ligar o motor, se você seguir o movimento da ponta da hélice, que tipo de movimento ele faz? Que tipo de trajetória ele faz? Você está aqui, tá? O avião está parado, a ponta da hélice está fazendo uma trajetória circular, não é verdade? Então, a ponta da hélice faz um movimento circular, uniforme, tá? Depois de um certo tempo, é uniforme. Beleza? Agora, e se o avião começar a avançar?
Se o avião começar a avançar, a ponta da hélice vai tentar fazer a circunferência, mas como ele já foi mais para frente, a circunferência não fecha. E então a ponta acaba descrevendo uma curva no espaço, que é exatamente essa mola que você tem, que prende as folhas na apostila. Tá? Por isso, essa curva ganhou o nome de helicoidal, em forma de hélice. Na biologia é bastante comum o cara falar assim, a estrutura do DNA é uma hélice dupla. Hélice? Sim, porque é igual a essa curva. Tá legal? Belezinha? Então, por conta de enrolar os fios numa mola helicoidal, tá? O símbolo que representa resistores até hoje é o símbolo da molinha. Tudo bem? Então, isso daqui representa um fio muito longo que está enroladinho para ficar mais compacto. Tá legal? Então, os primeiros resistores eram mesmo pedaços de fio. Era um pedaço de fio longo que era mantido enrolado. Se você abrir o seu chuveiro elétrico, e o seu chuveiro elétrico não for daqueles que tem resistência blindada, não sei o quê, um chuveiro comum. Quando você abre o chuveiro elétrico, tira o copo onde fica retida a água e remove a tal da, entre aspas, resistência do chuveiro, na realidade, o resistor do chuveiro é um pedaço de fio metálico muito comprido que está enrolado em forma helicoidal. Tudo bem? Resistor de forno elétrico, resistor de ferro elétrico. Não, de ferro elétrico não. Ferro elétrico é outro tipo. Tá ok? Mas de chuveiro, de aquecedores em geral, são fios assim. Tá? Então, o Ohm chamou de resistor a estes caras cuja função era consumir energia elétrica e dissipar energia na forma de calor. Tá? Quando o Ohm fez o seu primeiro estudo sobre resistência elétrica, ele percebeu que a resistência elétrica, na maioria dos condutores, nem era um fator constante. Tá? Muitas vezes, a resistência elétrica do condutor muda com a temperatura. Quando ele começa a trabalhar, ele trabalha a frio. Ele tem uma certa resistência elétrica. Conforme ele vai esquentando, a resistência elétrica dele vai variando. E, em geral, o aquecimento do condutor faz aumentar a resistência elétrica dele. Tá? Aumentar a resistência elétrica significa que a corrente diminui com o passar do tempo. Então, na hora que você liga o condutor, ele trabalha com uma corrente alta, depois ela decai até atingir um valor constante. Você tem um pico de corrente e depois um decaimento até o regime permanente. Ok? O regime permanente se estabelece no condutor quando ele atinge uma temperatura constante. A partir daí, com essa temperatura constante, a resistência se torna constante. O Ohm, então, imaginou que resistores deveriam ter resistência elétrica constante. E para eles escreveu a chamada primeira lei de Ohm. U igual a R vezes I. Mas tá, de onde ele tirou? Não, isso aqui é a própria definição de resistência elétrica. Ó, então, a primeira lei de Ohm é a definição de resistência elétrica? É mais ou menos, tá? A forma matemática é a mesma, praticamente, tá? Muda a significação. Quando Ohm definiu resistência elétrica de condutor, ele não impôs nenhuma restrição a essa relação. Então, a resistência pode ser um fator constante ou variável com o tempo. Mas, para os resistores, Ohm imaginou que a resistência elétrica deveria ser fator constante. E se R for fator constante, então U igual a R vezes I representa o fato de que, para resistores, a DDP é diretamente proporcional à intensidade da corrente. Quer dizer, se a resistência elétrica desse cara for constante, então dobrar a DDP significa dobrar a intensidade da corrente. Triplicar a DDP significa triplicar a intensidade da corrente. Nenhuma DDP, corrente zero. Certo? Em outras palavras, quando a resistência elétrica é constante, a curva que relaciona DDP e corrente elétrica é uma reta passando pela origem do sistema cartesiano. Tudo bem? Então, para aqueles caras que têm resistência elétrica constante, tá? Para aqueles condutores de resistência elétrica constante, vale a primeira lei de Ohm. A gente diz que ele é um condutor único ou simplesmente um resistor. Tá legal? Então, função dos resistores: dissipar energia elétrica na forma de
Calor. Legal? U igual a R vezes I, se ele for um resistor, R é constante. Tá? Então, para ver se eu ouvi uma expressão assim, ah, esse condutor obedece à primeira lei de Ohm, então é resistor. U igual a R vezes I. Legal? Tudo bem? Nem todo condutor vai obedecer essa relação com R constante, tá? Mas o conceito de resistência elétrica é aplicável a qualquer condutor. Belezinha? Tudo bem aqui? Sim ou não? Aqui acho que sim, ninguém falou nada. Então tá. Outra coisa que o Ohm percebeu, que a resistência elétrica dos fios condutores dependia de alguns fatores associados à forma do condutor. O Ohm percebeu, por exemplo, o seguinte, pega uma barra qualquer de material metálico, por exemplo, material condutor. Essa barra tem uma área de secção transversal. Se eu fizer um corte perpendicular ao eixo dessa barra, eu tenho aqui uma secção transversal. Ela tem uma certa área. Tá? E o condutor tem um certo comprimento. Ora, o que o Ohm percebeu é que a resistência elétrica do condutor dependia diretamente do comprimento dele. Quer dizer, se ele pegasse vários pedaços de condutor que tivesse exatamente a mesma secção, fossem do mesmo material, etc., mas tivessem comprimentos diferentes, o Ohm percebeu que quanto maior o comprimento do condutor, maior era a resistência elétrica dele. Então, a resistência elétrica é proporcional ao comprimento do fio. O Ohm também percebeu que se os condutores tivessem áreas de secção diferentes, teria maior resistência elétrica o que tivesse a menor área de secção. E teria menor resistência elétrica aquele que tivesse maior área de secção. Então, a resistência elétrica era proporcional ao comprimento, mas inversamente proporcional à área de secção do condutor. Tá? Ou também percebeu uma outra coisa importante. Dois condutores geometricamente idênticos, feitos de materiais diferentes, quando submetidos à mesma BDP, apresentam correntes diferentes. Em outras palavras, a corrente elétrica depende não só da geometria do condutor, mas depende também do material, da qualidade desse material. Alguns materiais costumam apresentar resistência elétrica mais alta, outros resistência mais baixa. E isso tem a ver com o fato de que, quando submetidos a um campo elétrico, alguns metais liberam elétrons com muita facilidade e outros nem tanto. Quer dizer, aquele material que libera elétrons com muita facilidade tende a formar correntes mais intensas. Os que liberam elétrons com menos facilidade tendem a formar correntes menos intensas. Então, a resistência elétrica do condutor depende da área de secção, do comprimento do condutor e depende da qualidade do material. E isso pode ser expresso numa relação assim, ó. A resistência elétrica do condutor, R, é diretamente proporcional ao comprimento L, inversamente proporcional à área de secção e ainda depende de um fator que está associado ao material do condutor. Este fator, que é representado pela letra grega ρ, é chamado de resistividade elétrica do material. Cada material condutor tem um valor diferente para essa resistividade, tá? A resistividade é uma resistência elétrica específica do material. O cobre tem um valor de resistividade, o ouro tem outro, a prata tem outro. É óbvio que os melhores condutores são os que têm menos resistência elétrica, são os que apresentam menos resistência elétrica. Portanto, os melhores condutores são aqueles de resistividade elétrica mais baixa. Tá? E os piores condutores são aqueles que apresentam resistividade muito alta. São aqueles materiais que têm mais dificuldade para liberar elétrons. Tudo bem? Então, o Ohm estabeleceu para resistores, que são aqueles componentes de circuito elétrico, cuja única função é receber energia elétrica e dissipá-la na forma de calor, o Ohm estabeleceu duas leis. Primeira, U igual a R vezes I, onde R é constante. Em outras palavras, a BDP é diretamente proporcional à corrente elétrica. Pode ser representado por esta curva característica. Segundo,
A resistência elétrica do condutor depende das características do comprimento do condutor, da área de secção transversal e da qualidade do material. Isso é dado por essa expressão que é conhecida como a segunda lei de Ohm. A resistência elétrica é igual à resistividade vezes o comprimento do condutor dividido pela área de secção. Ok? Agora, eu quero que você guarde isso daqui é importante. Resistores consomem energia elétrica e dissipam na forma de calor. Só isso, tá? Então, o resistor é o único componente do circuito elétrico cuja potência dissipada é exatamente igual à potência elétrica que ele consumiu. Tá legal? Tudo bem? Para resistores, potência dissipada é potência elétrica consumida. Joia? Ok? Tudo sob controle, sim ou não? Ô David, me lembra uma coisa? Na aula passada, eu falei sobre potência elétrica? Acho que falou de tensão, né? É, potência igual U vezes I, ou I vezes U, alguma coisa assim. Uhum. Isso. Então, para resistores, olha só, a potência dissipada pode ser calculada como U vezes I. Tá ok? É a potência elétrica que ele consumiu, ele vai dissipar. Legal? Tudo bem até aqui, sim ou não? Sim? Então tá. Ó, galera, é o seguinte, tem foto dessa lousa já pronta, tá? Depois, mais tarde, eu ponho no chat para vocês. Fala. Professor, dá para calcular na primeira lei de Ohm a resistência pelo gráfico ou não? Dá sim. Aliás, a função da curva característica é justamente nos mostrar a característica do condutor. Quer dizer, se o cara me dá um gráfico de DP em função de corrente, como uma reta passando pela origem do sistema de eixos, eu já sei que é o resistor e eu já sei qual é a resistência. Como é que eu vou achar a resistência? Bom, pega um ponto qualquer desse gráfico. Pegou? Nesse ponto, eu sei que o condutor vai estar trabalhando sobre uma certa DNP, U, com uma certa intensidade de corrente, I. Certo? Então, eu vou ler esses dois valores, eu jogo na primeira lei de Ohm. U igual a R vezes I, eu tenho o valor de U, eu tenho o valor de I. Certo? Então, R sai direto desse gráfico. E, se a gente for brincar de significado matemático, na curva característica do resistor, a resistência elétrica do condutor corresponde à inclinação da reta. Legal? Então, se a resistência elétrica do cara é muito grande, esse gráfico é uma reta muito inclinada. Se a resistência elétrica é muito baixa, esse gráfico é uma reta pouco inclinada. Se a resistência fosse zero, o gráfico seria uma reta horizontal sobre o eixo das correntes. Ou seja, a resistência seria zero para qualquer valor de corrente. Tá certo? Então, a inclinação do gráfico deixa claro para mim qual é o valor da resistência, se ela é alta ou se ela é baixa. Tá legal? E se eu tiver no mesmo gráfico duas curvas características, por exemplo, se eu tivesse aqui um segundo condutor, tá? Vamos chamar esse aqui de condutor 1 e esse aqui de condutor 2. Tá, qual desses condutores apresenta maior resistência elétrica? Um. Que tiver o gráfico mais inclinado. Qual deles é, Henrique? Você ia falar? O 1. O 1 tem o gráfico mais inclinado. Portanto, o condutor 1 tem maior resistência. O condutor 2 tem a menor resistência. Tá legal? Dá, inclusive, então, para fazer essa comparação. A gente vai fazer, a gente vai resolver exercício agora. Tá bom? Beleza? Então tá, daqui a pouco eu posto para vocês a foto desse nosso resumão. Tá? Vamos dar uma olhada nos exercícios, então? Professor. Nós estamos na página 141, se não me engano. Não, o exercício está na página 142. Professor. Oi, fala. Qual apostila é mesmo? Putz, Gui. Que número que é essa apostila? É a apostila 3. A 3. Ah, obrigado. Apostila 3, tá? Tudo bem? Então vamos lá, página 142, dá uma lida no exercício 1.
Enquanto isso, eu vou preparando a lousa, tá? Então, vamos juntos? Vamos lá? Questão número 1 diz assim. Nas figuras abaixo, um resistor ômico, portanto, que obedece à primeira lei de Ohm, está ligado a uma bateria. Cada uma delas apresenta uma voltagem diferente. Então, do lado esquerdo, o resistor está ligado a uma pilha de DDP 1,5 V. No segundo desenho, ele está ligado a uma bateria de 12 volts. Item A. Calcule o valor da resistência elétrica, sabendo que a intensidade da corrente que atravessa o resistor é de 0,5 A no primeiro circuito. Indique o sentido convencional da corrente elétrica. Tá bom. Então, olha só. Na questão número 1, na primeira figura, o nosso resistor está ligado a uma pilha. O desenho da pilha é mais ou menos esse daqui. Deixa eu ver isso. O desenho da pilha é mais ou menos esse daqui. Então, tem aqui a pilha e o nosso resistor. Ok? Aí ele diz para nós que a pilha tem 1,5 volts. Tem tensão de 1,5 volts. E que a corrente elétrica que se forma nesse circuito é de 0,5 A, 0,5 A. Agora, ele quer que a gente indique o sentido convencional da corrente e determine a resistência desse resistor. Qual é o sentido convencional da corrente elétrica? Ó, essa pontinha da pilha é polo positivo. Essa parte de baixo da pilha é polo negativo. Qual é o sentido convencional da corrente elétrica? Positivo para negativo. Do polo positivo da pilha para o polo negativo. Então, a corrente elétrica deve ter esse sentido. Tá ok? Tá, já está indicado. Então, o sentido neste circuito seria o sentido horário. Beleza? Ok, agora ele quer saber quanto vale a resistência desse nosso resistor, né? Então, vamos lá, aplica para ele a primeira lei de Ohm, U é igual a R vezes I, certo? A DDP é de 1,5 volts, então 1,5 é igual a R vezes, quanto que ele falou que valia a corrente? 0,5. 0,5, obrigado. Então, 0,5. No e-mail é igual a R vezes meio. Portanto, o R deve ser quanto? 3. 3 ohms. Tá aí. Então, esse era o item A da questão. Representamos o sentido da corrente, calculamos a resistência elétrica desse resistor. Item B. Sendo o mesmo resistor do item A, calcule a intensidade da corrente que circula no segundo circuito elétrico e indique seu sentido convencional. Ok, vamos lá entender. Agora a gente tem aqui uma bateria, por exemplo, uma bateria de carro, polo positivo aqui do lado esquerdo, polo negativo aqui do lado direito. Certo? E o nosso amigo resistor está ligado entre esses dois pontos.
Primeiro, vamos indicar o sentido da corrente. Não mudou porque eu mudei o cara de circuito, né? O sentido da corrente sempre é do polo positivo para o polo negativo. Portanto, o sentido da corrente elétrica é este aqui. Tudo bem? Tá, eu quero saber qual é a intensidade dessa corrente. Ora, o fato de eu ter tirado o resistor desse circuito e ter colocado no outro, não muda as características do resistor, certo? Portanto, o R continua tendo o mesmo valor. O R continua sendo 3 volts. Só que agora a VDP da bateria é 12 volts. Então, pela primeira lei de Ohm, eu posso escrever assim, a nova VDP, o linha, deve ser igual à resistência elétrica do resistor, vezes a nova corrente, em linha. Ou, em linha, deve ser igual à nova VDP, por linha, dividido por R. Portanto, seria 12 dividido por 3, a nova intensidade da corrente elétrica agora seria, então, de 4. Beleza? Rápido, fácil, tranquilo, né? Esse tipo de exercício não tem grande segredo. Para resistor, o que eu preciso me lembrar? De duas coisas. Primeira lei de Ohm, certo? Vai aparecer em todas as questões sobre resistores. Tá? E lembrar que resistor é o cara que transforma energia elétrica em energia térmica. Portanto, a potência dissipada é igual à potência elétrica que ele consumiu. Lembrou disso? Vão matar praticamente todas as questões. Quase todas, né? Tá bom? Questão número 2. Eu vou te dar 30 segundinhos para você dar uma olhada e achar a resposta. Quando eu falei 30 segundinhos, era 30 segundinhos mesmo, né? Então vamos ver. Já achou a resposta? Sim ou não? Só balança a cabeça e fala sim, sim, achei. Sim. Sim? Então vamos conferir. Ah, ele está dizendo assim, a tabela abaixo contém os dados de 3 condutores em relação à passagem da corrente elétrica. Tá? Então você tem aí 3 condutores, que ele chamou de condutor 1, condutor 1 e condutor 1. Obviamente, está errado, né? A primeira tabela é condutor 1, a segunda é condutor 2, a terceira é condutor 3. Ok? Tudo bem? Tá, então eu tenho a tabela das DDPs em função das correntes obtidas. Beleza. Para qual deles é válida a lei de Ohm? Explique. Tá, eu acho que quem tinha que explicar, na realidade, era o autor. Tá? Então o cara fala assim, para qual deles é válida a lei de Ohm? Sim, o Ohm criou uma lei só. Aliás, ele criou várias. Né? Mas aquela que é conhecida como a primeira lei de Ohm é U igual a R vezes I, onde R é constante. Tá? Então, toda vez que ele perguntar para você se vale ou não a primeira lei de Ohm, a primeira coisa que você deve pensar é a resistência desse cara é constante ou não. Se ela for constante, vale a primeira lei de Ohm. Se ela for variável, não. Tá bom. Então eu vou pegar a definição de resistência elétrica e vou pegar os dados da tabela, tá? De cada condutor e verificar se a resistência elétrica do cara é constante ou não. Lembrando que resistência, por definição, é dividido pela intensidade da corrente para o condutor 1
Isso seria quanto? Bom, vamos ver lá na tabela. Está escrito que quando a DDP vale 10 volts, a corrente elétrica vale 0,5 ampere. Então, para este condutor, a resistência é 10 volts dividido por 0,5 ampere. Ok? Quanto dá 10 dividido por 0,5? 20. 20. Beleza. Quando a DDP aumenta para 20, a corrente passa a valer 1. Ora, a resistência, então, seria 20 dividido por 1. Essa igualdade é verdadeira, sim ou não? 10 dividido por 0,5 é a mesma coisa que 20 dividido por 1? Sim. Sim. Então, até agora está tudo sob controle. Vamos para o próximo valor da tabela. Tá? Ele está me dizendo que quando a DDP é 30 volts, 30, a corrente no condutor vale quanto? 1,5. Então, a igualdade continua verdadeira? Sim. Sim. Vamos ver o próximo dado na tabela. Ele está me dizendo que quando a DDP nesse condutor aumenta para 40, a corrente elétrica nele passa a ser 2 amperes. Continua valendo a igualdade, sim ou não? Sim. Sim? Então, olha só, eu fui mudando a DDP, a corrente foi variando, mas a resistência permaneceu constante o tempo todo, certo? Portanto, o condutor 1 é um condutor ômico. Ômico. Ok? Tudo bem? Obedece a primeira lei de Ohm, por quê? Porque ele tem a resistência elétrica constante. Beleza? Ah, só um detalhe, é uma bobagemzinha, mas é bom que você corrija isso. Tá? É, quando eu falo que o cara é um condutor ômico, tá? A palavra é escrita dessa forma e tem um acento circunflexo. Mas quando eu me refiro à lei de Ohm, ou à unidade de medida ohms, tá? Eu não escrevo com acento circunflexo, tá? Então, o título da aula está errado para mim, não sei se está para vocês. Está errado para vocês no título da aula? Tem um acento circunflexo lá? Sim, está errado. Sim. Pode riscar, tá? Falou, on não tem acento, ômico tem. Tá bom? Mesma coisa eu teria que fazer com todos os outros, né? Professor, eu preciso mesmo testar todos os valores da tabela? Olha, cara, infelizmente, se o cara for resistor, se ele obedecer a primeira lei de Ohm, infelizmente você vai ter que testar todos os valores da tabela. Se tiver 500 valores na tabela, você vai ter que testar um por um, para saber se foi constante o tempo todo. Agora, se ele for não ômico, você começa a testar. A primeira vez que a resistência elétrica mudar, você já sabe, não obedece a lei de Ohm. Tá? Então, desse tipo de exercício, você tem que mostrar o cálculo para todos. Condutor 2, me ajuda aí. Condutor 2. Agora eu vou ficar de costas para o enunciado, tá? E você vai me passar os dados. R igual a U sobre I. Qual é o primeiro par da tabela? DDP é quanto? 15 dividido por 3. Isso. 15 volts. 3 amperes. Quanto dá a resistência? 5. 5 ohms. Segundo dado da tabela. 25 por 5. 25. 25. E a corrente é 5. Corrente é 5. Continua valendo a igualdade? Sim. Sim. Terceiro dado da tabela. DDP. 30. 30. Corrente. 6. 6. Continua valendo a igualdade? Sim. Sim. Último dado da tabela. 40 DDP, e 40. 8. Corrente, 8. Essa igualdade é verdadeira até o final? Sim. Sim. Então nós temos mais um condutor ômico, o condutor 2. Vamos ver o condutor 3. Nossa senhora, que exercício chato. Bom, vamos lá. Condutor 3. Então, U é igual a R sobre I. Não. É isso, cara.
E sabadão. De novo, R é igual a 1 sobre I. Vamos lá. Primeiro dado da tabela. 5 e 1. 5, corrente? 1. 1. Segundo dado da tabela, DDP? 10. 10. Corrente? 4. 4. A igualdade continua verdadeira? Não. Opa! Tá aí. Se ele for nômico, eu não preciso testar a tabela inteira, tá? Porque já vai dar diferença logo no começo, ó. 5 sobre 1 dá 5, 10 sobre 4 dá 2,5. Portanto, a resistência elétrica desse cara variou. Isso não é uma igualdade. Põe aqui, diferente. Ok? Tudo bem? Então, não vale a primeira lei de Ohm. Não pode dizer, então, que este cara é não ômico. Tá legal? Certinho? Condutor, não. Beleza? Legal? Então, olha só, isso é uma linguagem comum nas provas de vestibular. Tá? O cara fala que o condutor é ômico, o condutor é não ômico, tá? O significado é único e exclusivamente esse, tá? Ômico, a resistência elétrica é constante, não ômico, a resistência varia. Beleza? Tudo certinho aí, sim ou não? Certinho? Então, vamos ver a questão número 3. Não é linha no gráfico, tá? Pensa um pouquinho. E aí, galera? Posso? Vamos lá? Podemos? Você não fala comigo hoje. Você está bravo só porque você é alto-falante. Vocês estão me ouvindo? Então, sim, professor. Sim, sim, sim. Mas esse doido aqui está me dizendo que o microfone não está funcionando. Seu alto-falante não está funcionando, mas eu estou ouvindo você. Ah, está tudo doido hoje.
Bom, vamos enquanto funciona, né? Vamos lá, questão número 3. Deixa eu ler o enunciado, peraí. Questão número 3 diz assim. O gráfico a seguir mostra as intensidades das correntes elétricas que se estabelecem em dois resistores A e B, de resistências elétricas respectivamente iguais a RA e RB, quando eles são submetidos a uma DDP. Determine A, os valores de RA e RB. B, o valor de X indicado no gráfico. C, os valores das potências elétricas dissipadas nos resistores A e B, quando estão submetidos a uma DDP de 12 volts. Tá? Olha só, a última pergunta, porque aí é um abuso de linguagem, né? Ela fala assim, os valores das potências elétricas dissipadas nos resistores. Não, calma. Não é potência elétrica dissipada. Potência elétrica é uma coisa, potência dissipada é outra. Tá legal? Ele não dissipa a potência elétrica, ele dissipa a potência térmica. Mas dá para entender o que o cara quis dizer, né? Ele quis dizer que o cara consome uma potência elétrica e depois dissipa na forma de calor. É para você descobrir isso. Então, em primeiro lugar, calcular as resistências, né? Tudo bem? Então, calcular a resistência, eu posso aplicar a definição de resistência elétrica. Posso fazer assim, ó. RA é igual a DDP no resistor, vamos colocar o A sobre a corrente nesse resistor. E A. Certo? Bom, quando o cara é submetido a uma DDP de 12 volts, forma dele uma corrente de 4 amperes. Não, miliamperes. Isso, ainda bem que você prestou atenção, Aninha. É uma armadilha, tá? Primeiro, olha só, essa não é a curva característica dos resistores. Curva característica de resistor é DDP em função de corrente. Percebeu? Então, cuidado, porque a inclinação desse gráfico agora não fala de resistência elétrica. Fala do oposto da resistência. Tá legal? O oposto da resistência tem nome, tá? O oposto da resistência chama-se condutância. O inverso da resistência chama-se condutância. Tá legal? Não vamos entrar muito no mérito da questão, porque não tem interesse em termos de vestibular. Mas a condutância diz para mim o quanto o cara é um bom condutor. Isso é o inverso da resistência. Legal? Mas tá bom. Então, nós fazemos isso. Então, cuidado, porque a resistência é o eixo horizontal e a corrente no eixo vertical. Muito cuidado, e a minha ficou esperta dessa, né? É a medida que me diga que é o menos a menos 3. Tá legal? Então, na hora de fazer as contas, ficaria assim: DDP 12 dividido pela corrente elétrica no condutor A, 4 miliamperes, 4 vezes 10 a menos. Legal? E 12 dividido por 4 vezes 10 a menos 3, eu acho que dá 3 vezes 10 a terceira. 3 mil pontos. Tá legal? Cuidadinho aí, então, com as unidades divididas. Certo? Joia? Mesma coisa para o B, né? Então, resistência elétrica do resistor B seria DDP no resistor B dividido pela corrente no resistor B. E isso seria igual. Vamos pegar também essa DDP, né? 12 volts. Quando ele é submetido a uma DDP de 12 volts, forma nele uma corrente de 3 miliamperes. 3 vezes 10 a menos 3 amperes. Isso significa, então, que a resistência elétrica do resistor B é de 4 mil ohms. Legal? Tudo bem? Na prática, é bastante comum abreviar as apresentações usando as potências de 10, sabe? Então é bastante comum você encontrar esse valor indicado como 3 mil ohms. Esse valor indicado como 4. Tá legal?
informações para não perder esses detalhes. Joia? Tudo bem? Ah, legal. E como é que faz para achar o valor de X? Você usa a resistência descoberta. Isso. Eu tenho a corrente elétrica, tá? No resistor B, que é de 4 miliamperes. A DDP é X e eu tenho a resistência do B, né? Então, vamos lá. Para aqui, tá? Então, se eu quero calcular a DDP, eu vou aplicar a primeira lei de Ohm a esse cara, tá? Então, fica ali assim. É, esse é o item B, tá? Desculpa, é o item A. Esse é o item B. O item B da questão, eu faço o DDP é igual a RB. A DDP vale X. A resistência elétrica de B, a gente calculou, é 4.000, ou 4 vezes 10 a terceira, vezes a corrente elétrica no resistor B, nesse caso, seria 4 vezes 10 a menos 3. Certo? 10 a terceira, 10 a menos 3, 10 a menos 3, cai fora, ficou 4 vezes 4, portanto, X vale 16. Certo? Então, submeter o cálculo de 16 volts forma dele uma corrente de 4 miliamperes. Beleza? E por último, os valores das potências dissipadas nos resistores A e B quando submetidos a uma DDP de 12 volts. Tá? Então a DDP vai ser 12 volts. Potência dissipada pelo resistor A. Lembra que eu falei para você que nos resistores, potência dissipada é a potência elétrica que ele construiu? Potência elétrica nós vimos na aula passada, né? É I vezes. Tá certo? Então você vai precisar olhar para o gráfico, porque o condutor A, quando submetido a DDP de 12 volts, forma uma corrente elétrica de 4 miliamperes, certo? Então, a potência que vai dissipar vai ser 4 miliamperes, 4 vezes 10 a menos 3, e multiplica a DDP na qual ele foi submetido, 12 volts. Certo? 4 vezes 12 dá 48, 48 vezes 10 a menos 3. Então, a potência dissipada no condutor A seria 0,048. O quê? Potência elétrica. Tudo bem? Pode ser assim, tá? 0,048. Ou, se você quiser, pode transformar essa potência de 10 no ciclo eliminar e escrever assim, 48. Tanto faz, tá? Tanto faz se deixar a resposta assim ou assim. Não vai fazer a menor diferença. Beleza? Tudo bem aí? Sim ou não? Sim? Sim. Mesma coisa eu faço para o condutor B, né? Então, a potência que o B vai dissipar vai ser a corrente elétrica no B vezes a DDP, a qual ele foi submetido. Ele também foi submetido a DDP de 12 volts, só que a corrente que ele formou foi de 3 miliamperes. Então vai ser 3 vezes 10 a menos 3, que multiplica 12. Certo? A potência dissipada no resistor B vai ser, então, 36 vezes 10 a menos 3, ou 0,036 watts, ou 36 miliamperes. Belezinha? Tudo sob controle, sim ou não? Professor? Oi, pode falar, Henrique. É, eu posso afirmar que sempre que a resistência ela for constante, vai ser uma função afim no gráfico de corrente e DDP? Não, o Henrique...
Aliás, eu estava vendo uma aula do Rubão, e o Rubão estava falando justamente desses termos, né? Afim junto ou afim separado, né? E o afim foi muito legal, eu adorei, eu adoro os vídeos do Rubão, a gente aprende coisa pra caramba, né? E o Rubão tinha deixado bem claro nesse vídeo que o afim junto vem de afinidade, certo? Tudo bem? Quando eu falo função afim, o termo afim é de afinidade mesmo, o que significa que ela tem afinidade com alguém. Quem? A função afim tem afinidade com quem? Qual a função dele é? O gráfico da função afim é igualzinho ao gráfico da função linear, com uma pequena diferença. E a pequena diferença é a função linear tem gráfico por uma linha reta que passa pela origem. A função afim tem o gráfico dado por uma linha reta que não passa pela origem. Essa é a diferença. Então, a função linear é um f de x igual a ax. Ou um u igual a r vezes i. Isso é uma função linear, tá ok? O que é a função afim? A função afim é um f de x igual a ax mais b. Tá legal? A primeira lei de Ohm, então, não é afim, ela é linear mesmo. Ela passa pela origem. E você pode dizer, é uma relação linear. Entendi. Valeu, professor. Beleza? Para essas duas funções, eu sempre posso falar assim, olha, o crescimento é linear. Por quê? Porque o gráfico será representado por uma linha reta. Só que função linear é a primeira, função afim é a segunda. Belezinha? Joia? Então tá. Próximo, vamos lá, questão número 4. Dá uma lida aí no enunciado e pensa um pouquinho. Desculpa. O nosso horário história agora, você tem 10 minutos para entrar na próxima aula, é isso? Quem que é a próxima aula? Próxima aula de biologia, do Castilho. Do Castilho, né? Putz. Se fosse do Ricardinho, não tinha problema, a gente invadia. Não, tô brincando. Vamos invadir, não, tá? Foi uma pena, porque eu acho que daria para fazer essa questão. Professor, na real não estourou tempo, não. É 11h40 que termina. Oi? Na real não estourou tempo, não. É 11h40 que termina. É, então, estourou agora. Estourou porque nós estamos com 11h38, né? Não, tá, é que você falou que tinha passado 10 minutos, mas não passou, não. Não, eu ia propor para usar 10 minutos, avançar na aula do Ricardo, mas não era o Ricardo. Não deu certo. Mas tá bom. Então, galera, não, desculpa, não sei o que aconteceu. Foi o bug mais estranho que eu já vi dar nesse computador com relação a uma aula transmitida. Nunca tinha visto isso. O Zoom fechou de repente para mim. Fechou, ele simplesmente saiu do ar. Tá? E aquele tempo todo que eu estava fora do ar, eu estava tentando voltar. Eu punha lá o código da reunião, tentava, ele ficava. A pulheta ficava e fechava de novo. Tá? Por isso que eu abri um novo link para a reunião, não entrou também. Tá? Então a gente acabou perdendo um tempinho aí. Acho que eu não tenho tempo suficiente para fazer as próximas questões. Mas eu vou deixar essas questões como tarefa para vocês. Pode? Pode? Tá bom, então na próxima aula a gente vê as respostas dessas questões, tá? E eu ponho lá no Zap a foto da tela inicial da aula, mais uma tarefinha para você, para a aula de hoje. Tá legal? Então tá bom, galera. Bom fim de semana para vocês, bom descanso, tá? Deus quiser, na semana que vem a gente volta já de casa nova, tá bom? Pelo menos quero ver se eu consigo melhorar essa condição de iluminação. Beleza? Então tá bom, gente. Abração. Bom fim de semana para vocês. Tchau, professor. Valeu. Tchau, professor. Obrigada. Bom final de semana. Eu agradeço de novo, tá? E, professor, a iluminação tá boa. Não sei os outros, mas tá muito boa a qualidade da aula. Não tá. Quando eu vejo o vídeo gravado, eu fico pensando, meu, eu preciso mudar urgente isso.
Na realidade, eu poderia melhorar a claridade assim, mas aí você não enxerga uma parte da lousa, essa parte aqui em cima, né? Essa parte aqui em cima da lousa não aparece direito mais, tá? Eu vou ver se eu melhoro isso. O Alvânio está ensinando a gente, o Alvânio está fazendo uma coisa bem legal na casa dele. Tá tudo, de repente deu uma febre nesse pessoal, né? Tá tudo mundo, ah, vou fazer assim, vou pôr o croma aqui, vamos, vai ficar muito joia. Tá? Bom final de semana. Valeu, então. Bom descanso para vocês, tá? Tchau, professor, valeu. Tchau, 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 Felipe. Até mais. Até mais, galera. Larissa, Silas, Isabela. Tchau, professor. Tchau, tchau. Quem falou tchau para mim foi a... Larissa. A Larissa. Valeu, Larissa. Bom fim de semana, tá? Para você também. Luísa, Samuel, até mais a todos, tá? Vou fechar aqui, tá bom? Tchau. Tchau, professor. Tchau, Luísa, até mais.